Boa noite, Gui. No sábado, o Vinhais inicia mais uma competição, a Taça de Portugal, e com um derby. Como antevês a partida frente ao Estoril Praia? Boa noite. Acho que não vai ser uma partida fácil. Todos sabemos que às vezes as equipas supostamente inferiores costumam galvanizar-se com as equipas de escalões acima ou teoricamente mais fortes. Por isso, acho que não vai ser um jogo fácil, mas estamos a trabalhar durante esta semana para poder tornar, se calhar, a tarefa mais fácil. Esperas um Estoril Praia motivado? Espero, sim senhor. Como eu disse, aposto que vai ser uma equipa galvanizada. Ainda ontem tiveram um jogo com o Traquina dos Lombos, sei que empataram, que perderam apenas por 2-1. Por isso, acho que vai ser um bom jogo de futsal. O que é que vais fazer para não sofrer golos? Vou continuar a trabalhar e vou fazer o que costumo fazer no treino, que os fins de semana são o reflexo que nós fazemos durante a semana, quer eu, quer os meus colegas. Qualquer um que entre vai estar lá para fazer o seu melhor. O Vinhais já não vence alguns jogos, é uma boa oportunidade para regressar às vitórias e ganhar confiança para os próximos jogos? Acho que sim, vai ser um jogo importantíssimo. Se ganharmos, vai ser importante para depois apanharmos o Benfica, que sabemos que vai ser um jogo também difícil, mas a motivação vai ser outra. Como eu disse, como o Estoril vai estar mais motivado para jogar contra nós, nós também iremos estar mais motivados para jogar contra o Benfica. Por isso, espero que tenhamos um resultado positivo durante este fim de semana na taça, para entrarmos ainda mais fortes e com mais esperanças de vencer o Benfica. E para este jogo, uma mensagem aos adeptos? Antes de mais, quero agradecer aos adeptos por terem-nos acompanhado sempre, desde o início, apesar dos resultados menos positivos. Sei que eles estarão certamente presentes lá no pavilhão, por isso é contar com o apoio deles, como de sempre, e vamos tentar ganhar para eles e para que tenhamos uma festa ainda maior na Taça de Portugal. Conquistar a vitória e a passagem deste primeiro jogo na Taça. Exatamente, é esse o objetivo do Vinhais. Obrigado, Gui, e felicidades para o jogo. Obrigado, igualmente. Thank you.